No quadro Sobre os Fatos, o jornalista Márcio Madeira comenta o que foi destaque na política friburguense nessa semana. Boa noite, Márcio. Boa noite, Alice. Boa noite, amigos de casa. Sempre uma alegria ter esse encontro semanal com vocês aqui no Zoom TV Jornal, às sextas-feiras. E essa semana foi uma semana bem agitada, né? Teve bastante notícia. Ela começou com uma notícia importante aí, que a Câmara aprovou uma alteração à lei orçamentária anual, né? Um esclarecimento de redação que já era subentendido, mas agora ficou um pouco mais claro, e que vai permitir o governo remanejar mais recursos para as secretarias principais. Isso daí é uma situação extremamente pertinente nesse momento, porque o governo está com dificuldade para pagar as folhas salariais, né, de dezembro e do 13º, e esse remanejamento é importante. Naturalmente, a Câmara entendeu que se não autorizasse e, eventualmente, o governo não pagasse em dia, essa culpa ou essa pecha ia cair em cima do Legislativo. Então, já era previsível que o Legislativo ia autorizar, até porque realmente não está mudando nada de substancial. É mesmo um esclarecimento de redação. Resta ver agora se vai permitir esse tipo de remanejamento, vai permitir que o governo consiga pagar as folhas. E também existe a perspectiva, um pouco improvável, de alterar um pouco o entendimento do TCE com relação às contas do exercício 2018, né? Ele deu um parecer, como vocês sabem, um parecer contrário à aprovação das contas e altera um pouquinho o contexto, talvez tenha alguma repercussão aí com relação às contas. Outra questão muito importante que a gente viu também essa semana foi com relação ao Código Tributário. Isso ainda está em tramitação. O governo mandou um projeto de lei complementar para a Câmara Municipal que ainda vai tramitar, mas é sempre assim, sempre em dezembro, né? Sempre em dezembro tem uma surpresa, algumas coisas assim. O código vem sendo discutido, o novo código, né? Ajustes, ele vem sendo discutidos há mais de ano aí. E sempre em dezembro, sempre na Bacia das Almas, tem alguma surpresa, alguma coisa. A análise desse projeto não é nada bonita, não é nada. Incomoda muito porque o governo tem tratado, tem muitos áudios circulando por aí, gente se tratando, pessoas, enfim, personagens da Constituição Civil como parceiraços, umas situações assim um pouco desconfortáveis, e as mudanças, algumas eram esperadas, algumas esperavam-se até que mudassem mais, alguns ajustes realmente necessários, mas o fato é que tem muita situação ali que vem sendo interpretada por quadros técnicos aí como favorecimento. É o tipo de projeto que não pode ser aprovado a toque de caixa. Isso tem que render audiência pública, tem que render, enfim, consulta à sociedade, órgãos de representatividade aí, pessoas que técnicos, enfim, pessoas que entendam do assunto, têm que opinar. Isso não tá legal, esse projeto não tá soando bem, não. Então, é uma situação que não pode ser feita com pressa. A prefeitura também nessa sexta-feira anunciou mudanças aí no primeiro escalão de governo, né? Mudança no comando da SECOM, da Subsecretaria de Comunicação. Chega a Patrícia Cordeiro, que tem uma relação longa aí com família Garotinho, né? Campos, também governo estadual. Então, assume o lugar de Fernando Moraes, que agora assume uma assessoria na Secretaria de Governo. Também mudança, Rogério Dias assume a ouvidoria. Tudo isso parte do pacote, vamos dizer assim, do esforço de reeleição, né, que o governo é legítimo, o governo tentar, né, ele tem as obras daqueles recursos de 26 milhões para inaugurar, e tudo isso faz parte do planejamento aí, o esforço de reeleição no ano que vem. Enfim, foi uma semana bastante agitada. O ano tá acabando, mas olha, palpite, ainda tem notícia importante para sair esse ano ainda. Eu posso estar enganado, mas acho que a gente ainda vai ter bastante assunto até o nosso encerramento aqui nesse ano. Acho que a gente ainda tem, nos próximos encontros, bastante coisa para conversar. O tempo vai dizer. Até lá.